Somos gratos a Deus pela oportunidade que Ele nos dá de nos trazer aqui juntos, de unirmos nossas vidas e nosso louvor e nossa fé. E é por isso que estamos reunidos. Iniciativa de Deus, cuidando de nós e nos dando a oportunidade de responder em culto comunitário, congregacional, tudo aquilo que sabemos que Ele tem sido e tem feito. Louvado seja então Ele nesse tempo. E nós vamos também deixar que Ele nos oriente, porque esse é o princípio fundamental do culto cristão, a orientação de Deus. E hoje nós lemos nos Evangelhos de Lucas e também no Evangelho de Mateus. E hoje nós vamos fazer uma leitura alternada desses textos que estão propostos. Mas nós vamos seguir a projeção que estamos recebendo aí. Jesus chamou à parte os doze e lhes disse: estamos subindo para Jerusalém, e tudo o que está escrito pelos profetas acerca do Filho do Homem se cumprirá. Ele será entregue aos gentios, que zombarão dele, o insultarão, cuspirão nele, o açoitarão e o matarão. No terceiro dia ele ressuscitará. Por favor, leiam agora essa segunda tela. Jesus disse: certamente vocês beberão do meu cálice, mas o assentar-se à minha direita ou à minha esquerda não cabe a mim conceder. Esses lugares pertencem àqueles para quem foram preparados por meu Pai. Quando os outros 10 ouviram isso, ficaram indignados com os dois irmãos. Jesus os chamou e disse: vocês sabem que os governantes das nações as dominam, e as pessoas importantes exercem poder sobre elas. Por favor, leiam o próximo. Ao aproximar-se Jesus de Jericó, um homem cego estava sentado à beira do caminho, pedindo esmola. Quando ouviu a multidão passando, ele perguntou o que estava acontecendo. Disseram-lhe: Jesus de Nazaré está passando. Então, ele se pôs a gritar: Jesus, filho de Davi, tem misericórdia de mim. Leiam o próximo, por favor. Vamos ler juntos agora o último.
Imediatamente ele recuperou a visão e seguia Jesus, glorificando a Deus. Quando todo o povo viu isso, deu louvores a Deus. Bendita é a palavra de Deus que nos informa de maneira tão clara e pessoal quem Deus é e o que Ele é capaz de realizar. Vamos falar com esse Deus, Ele não apenas fala conosco, mas nós temos também a oportunidade de falar com Ele. Eu quero convidar o nosso irmão Marcos Gomes, por favor, Marcos, nos dirija uma palavra de oração congregacional, Senhor. Bondoso e grandioso Deus, nós só temos motivos para render graças ao Pai, porque temos em nossos dias e em nossas mãos a Tua palavra, que é viva, que é verdadeira e que testifica, ó Pai, o nome poderoso de Jesus. Amém. Obrigado, Senhor Deus, porque o Senhor nos amou primeiro e nos enviou o Teu Filho, ó Pai, para nos resgatar da morte para a vida. Amém. Obrigado, Senhor Deus, porque podemos ter acesso direto ao Senhor. Amém. Por intermédio de Jesus Cristo. Amém. E porque temos, Senhor Deus, comunhão com o Senhor por meio da Tua Palavra. Amém. Por meio da Bíblia, Senhor Deus. Nós adoramos, glorificamos o Teu santo nome, ó Pai. Uhum. Prepara-nos, Senhor Deus, abre os nossos corações e as nossas mentes, para que sejamos edificados, para que saiamos daqui santificados e que busquemos ao Senhor, testemunhar do Senhor, servindo ao Senhor, com nossas palavras, com nossas atitudes. Amém. Recebe, Senhor Deus, o culto que a igreja vem prestar ao Senhor, ó Pai. Amém. Aceita os nossos louvores, a nossa gratidão. Uhum. E derrama sobre nós, ó Pai, a Tua misericórdia. Uhum. Tudo isso nós Te pedimos, no nome santo de Jesus, nosso Senhor e Salvador. Amém. Amém. Vamos nos colocar em pé para unir nosso canto, saudando o nome de Jesus. Vamos louvar a Deus juntos. Thank you.
Agora vamos abrir nossas Bíblias no Evangelho de Lucas, no capítulo 7, para novamente ouvir a boa palavra da verdade, o Evangelho da nossa salvação. E lemos dos versículos 11 a 17, Lucas 7. 11 a 17. E nós, novamente, fazemos uma leitura alternada. Em dia subsequente, dirigia-se Jesus a uma cidade chamada Naim, e iam com ele os seus discípulos e numerosa multidão. Vendo-a, o Senhor se compadeceu dela e lhe disse: não chores. Chegando-se, tocou o esquife, e parando os que o conduziam, disse: chore, eu te mando, levanta-te. Sentou-se o que estivera morto e passou a falar, e Jesus o restituiu à sua mãe. Esta notícia a respeito dele divulgou-se por toda a Judéia e por toda a circunvizinhança. Sente-se, por favor. Jesus é aquele que se importa com pessoas. Esse é um dos textos da Bíblia que nos mostra claramente isso. Pessoas que, em meio ao seu sofrimento, à sua angústia, podem contar com o toque, com a atenção de Jesus Cristo. E uma das maneiras que nós temos hoje de usufruir esse toque, essa atenção, como essa viúva teve, é através da oração. Cada um de nós, por certo, traz consigo motivos para falar com Deus. Ainda que você não esteja acostumado, pode procurar a Deus na sinceridade, na simplicidade da sua palavra e falar com Ele. Porque a Bíblia nos diz que Deus está pronto para ouvir todo aquele que o procurar. E pelos méritos de Jesus Cristo, a atender segundo a sua santa vontade a nossa oração. Façamos isso então, oremos ao Senhor, pessoalmente. Convido nosso irmão Gerson Brizola, presbítero da igreja, Gerson, para nos conduzir em oração audível ao Senhor, por favor. Senhor, como no texto que liamos, sabemos que Tu operas milagres em nossas vidas. Amém. O milagre do perdão, aquele que experienciamos dia a dia, porque O Senhor tem este amor por nós, o cuidado, contínuo. Uhum. De uma vez por todas, nos chamou para sermos salvos, para vivermos juntos de Ti. E a cada dia nos acompanha nessa jornada.
para que possamos um dia chegarmos perfeitos na Tua presença. Obrigado, Senhor, porque estas verdades nos acompanham, nos fortalecem, e nos estimulam a vivermos buscando sempre estarmos dignos na Tua presença. Amém. Obrigado, Senhor, por esta congregação de fé, por estarmos aqui reunidos, porque o Senhor tem abençoado esta igreja, e pedimos que o Senhor assim continue, especialmente fortalecendo aqueles que precisam do Teu cuidado de uma maneira especial e maior nesse momento. Amém. Por estarem enfermos, por estarem em dificuldades financeiras, por estarem em dificuldades na vida profissional, nos estudos. O Senhor conhece os casos, as situações de cada um e pedimos, Senhor, que o Senhor esteja com esta congregação. Amém. Pedimos também que o Senhor esteja com o pregador desta noite, para que todos nós possamos ser identificados através da mensagem que o Senhor preparou para nós. Amém. Em nome de Jesus. Amém. Amém. Ó, não consintas tristezas. Esse é o hino que nós estamos cantando esse mês. Será que poderíamos ouvi-lo inteiro? E depois começarmos? Vamos ficar todos de pé, vamos dar bastante atenção aos instrumentos. E depois nós vamos cantá-lo. Sente-se, por favor. Novamente, a palavra de Deus fala conosco. E agora nós abrimos na segunda carta aos Coríntios, no capítulo 8, inicialmente. Lemos dos versículos 1 a 7. E depois capítulo 9, de 10 a 15. Nós vamos fazer a leitura também alternada desses textos. Também, irmãos, vos fazemos conhecer a graça de Deus,
concedida às igrejas da Macedônia. Porque eles, testemunho eu, na medida de suas posses e mesmo acima delas, se mostraram voluntários. E não somente fizeram como nós esperávamos, mas também deram-se a si mesmos, primeiro ao Senhor, depois a nós, pela vontade de Deus. Como, porém, em tudo manifestais superabundância, tanto na fé e na palavra, como no saber, e em todo cuidado, e em nosso amor para convosco, assim também abundeis nesta graça. Agora capítulo 9, de 10 a 15. Ora, aquele que dá semente ao que semeia, e pão para alimento, também suprirá e aumentará a vossa sementeira e multiplicará os frutos da vossa justiça. Porque o serviço desta assistência não só supre a necessidade dos santos, mas também redunda em muitas graças a Deus. Enquanto oram eles a vosso favor, com grande afeto, em virtude da superabundante graça de Deus que há em vós. Uma das verdades extraordinárias que nós conhecemos quando lemos a Bíblia é o fato de ela tratar de assuntos tão cotidianos da nossa vida e colocá-los de uma maneira tão nova. Todos nós lidamos todos os dias com dinheiro, contas a pagar e a receber, planos. E a Bíblia trata muito sobre esse assunto. E aqui nesses textos que nós estamos lendo, o apóstolo Paulo está falando sobre ofertas, sobre coletas financeiras que estavam sendo feitas para o avanço do Evangelho, para a diaconia e para o socorro de pessoas. O dinheiro pode ser um valor pequeno, que muitas pessoas a ele até se escravizam. Ou ele pode ser um veículo de louvor e adoração a Deus. Quando então temos o privilégio de depositar no gasofilácio nossos dízimos e nossas ofertas, nós estamos tratando desse valor, de trazer esses valores que trazemos para a glória de Deus, para o avanço e propagação do Evangelho e para a diaconia da igreja. Então é nesse sentido que Deus dá, que nós tratamos do assunto, com gratidão e com louvor. Como diz o texto, o privilégio que Deus nos dá de poder participar assim também da sua causa, dos assuntos que importam a Deus. Então vamos fazer isso. Nós temos um cântico que nos ajuda a entender e a participar desse momento. Bendito seja sempre o Cordeiro. Enquanto cantarmos, nós vamos consagrar dízimos e ofertas ao Senhor. Vamos ficar todos de pé novamente?
para fazermos isso. Acolhei-vos uns aos outros, é o que a palavra de Deus nos diz. Então vamos ver quem Deus trouxe e ao nosso lado está adorando o Senhor conosco e vamos nos cumprimentar no Senhor. Querem se sentar, por favor? A Igreja Presbiteriana do Brasil separa o segundo domingo do mês de julho para lembrar do ofício da diaconia. Então, quero convidar os diáconos da nossa igreja que estão aqui presentes a virem à frente, tanto os que estão no exercício de mandato também, quanto os que não estão no exercício de mandato agora. Convido todos vocês a virem aqui à frente, por gentileza. Também gostaria de convidar o presbítero Hugo. Por favor, Hugo. Vamos ficar todos desse lado aqui, por favor. Vou pedir para você fazer uma oração daqui a pouco, por favor. Quando a Igreja Presbiteriana separa um dia para lembrar dos diáconos, é porque a nossa igreja, fundamentada nas Escrituras, entende que é através do ministério ativo, verdadeiro, atuante, dos diáconos que nós seguimos adiante, que a igreja vai adiante. E a igreja é quem escolheu vocês. Não foram vocês que se determinaram diáconos, foi a igreja que escolheu vocês. E a igreja fez isso debaixo de oração e na certeza de que estavam votando e escolhendo homens de Deus para o trabalho de Deus. E tantos que estão na atividade nesse momento, no exercício de mandato, quanto aqueles que foram escolhidos e tendo vencido seus mandatos, não estão agora nesse exercício, mas de qualquer forma continuam sendo diáconos da Igreja de Jesus Cristo, da Igreja Presbiteriana do Brasil. E nós estamos certos de que Deus haverá de suprir as necessidades dos irmãos, para que os irmãos supram as necessidades da casa do Senhor, do trabalho do Senhor. Essa é a nossa certeza e tem sido a nossa experiência grata
e pela qual nós louvamos a Deus. Então nós vamos orar a Deus em gratidão pela vida de vocês e por tudo que Deus tem feito na vida de vocês e através de vocês também. Eu vou pedir ao presbítero Hugo que nos conduza nessa oração, por favor, Hugo. Deus e Pai bondoso, nós sabemos, temos certeza que a diaconia é dever de todos nós que nos congregamos. Porém, Pai, nós colocamos diante de Ti aqueles que essa igreja, por votação, pela orientação do Teu Santo Espírito, escolheu para um trabalho particular de diaconia. Amém. Senhor, cuida deles. Amém. Abençoa cada um deles. Através deles, abençoa a família deles. Amém. Dá-lhes força, dá-lhes vontade, dá-lhes tudo o que necessitam para exercer de forma adequada esse trabalho. Amém, porque é o Teu Espírito que escolheu cada um. Amém. Foi através disso que eles estão aqui. Uhum. Pai, abençoa-nos e abençoa cada um dos presentes e nos despeça e nos dirige em nossos trabalhos. É por isso que oramos agradecidos em nome de Cristo Jesus. Amém, Senhor. Amém. Amém. Obrigado, irmãos. E nós também convidamos a nossa irmã Jaqueline a vir aqui na frente. Jaqueline, por favor. E as crianças que têm entre 2 e 7 anos, que vão receber uma mensagem com a Jaqueline. E da segunda faixa etária, Jaqueline, com o Ader. Por favor, Ader, vem aqui à frente também. As crianças de 2 a 7 e de 8 a 11. Queiram vir aqui? Vamos ficar bem aqui ao centro, Jaqueline. Gostaria de convidar o diácono para vir agora e orar a Deus em gratidão pelos dízimos e ofertas e também pela mensagem. Que as crianças e nós aqui no templo também a ouviremos. Por favor, Reinaldo. Senhor nosso Deus, nosso Pai, obrigado pelos dízimos e ofertas. Uhum. Obrigado por estar na sua casa em paz. Cuida, Senhor, dessas crianças que irão ouvir um pouco mais da sua palavra. Uhum. Abençoe o pastor na sua próxima. Que nos dê paz e bênção nesse dia de hoje, Senhor. Em nome de Jesus Cristo, oro agradecido. Amém. Amém. Que bom que você veio. Talvez se o Brasil tivesse levado essa Copa, seria mais difícil chegar aqui hoje, né? Mas ainda assim nós vemos que tem muitos que ficaram divididos na torcida. Mas que bom que você está aqui para juntos louvarmos o Senhor dos Senhores, o Rei dos Reis. A nossa UCP teve esse ano, por causa até da Copa, né? Um trabalho muito especial sobre o time de Jesus, né? E ali no mural ainda está algumas coisas que surgiram desse encontro. E diz que se você está no time de Jesus, você é um bola cheia. Mas se você não está, você é um bola murcha. E é verdade. Em Cristo Jesus, nós somos mais que vencedores. Se as pessoas estão tentando levantar, né, o orgulho, a moral brasileira, o cristão não precisa disso. Porque nós estamos num time mais do que vencedor. Nós não dependemos de glórias humanas para entendermos o que é ser um vencedor em Cristo Jesus. E nós esperamos que você o seja, que você esteja nesse time de Jesus, o time dos bola cheia. Queridos irmãos, toda a nossa
liturgia hoje, deste culto, bem como a nossa pastoral, e para lembrar duas datas importantes do nosso calendário eclesiástico. O nascimento do grande reformador, João Calvino, que tem uma história em Genebra que deve lembrar a nós, Igreja Presbiteriana, nosso ministério diaconal, de como é importante esse aspecto na vida da Igreja. Na nossa liturgia hoje, nós começamos com um texto que fala sobre o amor de Jesus Cristo, que veio para dar a sua vida por nós. Infelizmente, muitos dos seus discípulos não compreenderam isso no início. Queriam glórias, queriam assentar-se um à direita e outro à esquerda. E vieram com aquela história de que estavam adorando a Jesus. Mas nós vemos Jesus realizando também aquele milagre em Jericó, e aquele pobre cego reconhecendo que Jesus era o Messias prometido e dando glórias a ele. E é interessante que ele pergunta tanto para a mãe dos dois discípulos e para aquele cego, o que tu queres que eu te faça? Uma pediu glórias, o outro pediu que eu possa ver. Uma estava cega, não sabia e precisava enxergar. O outro reconhecia que estava cego e precisava enxergar a salvação em Cristo Jesus. Nós vimos a compaixão de Jesus Cristo por uma viúva, e nós vamos nos deter nesse texto, e vimos em 2 Coríntios o amor, o serviço de uma igreja pobre, a igreja da Macedônia, que procurou servir os crentes da Judéia, da igreja mãe, naquele momento em que eles estavam precisando tanto. E não há nada que nos faça parecer mais do que Jesus Cristo, do que o ministério diaconal da igreja, da qual o ministério do diaconato está incluído. Nós temos que pensar em diaconia como o serviço que a igreja presta, e o diaconato como aqueles que a igreja, pela orientação do Senhor, escolhe para tratar desses assuntos, como foi lá na igreja primitiva. Algum tempo atrás, pensando em orientar a minha junta diaconal, da minha antiga igreja, eu procurava alguns livros e me deparei com um com um título muito interessante que me chamou muito a atenção. O amor andou entre nós. Como aprender a amar com Jesus Cristo. Aquele livro me chamou muita atenção e eu pude ler alguns capítulos. E hoje eu quero compartilhar alguma coisa desta leitura que fiz deste livro. O amor andou entre nós, aprendendo a amar como Jesus. E nós voltamos os nossos olhos novamente para o texto de Lucas, capítulo 7, os versos 11 a 17. Antes, eu gostaria de lembrar de um texto com os irmãos que fala do amor e da compaixão de Jesus, que resume todo o seu ministério de amor e de compaixão pelas pessoas. Se encontra lá em Mateus 9, 35 a 37. Jesus ia passando por todas as cidades e povoados, ensinando nas sinagogas, pregando as boas novas do reino e curando todas as enfermidades e doenças. Ao ver as multidões, teve compaixão delas, porque estavam aflitas e desamparadas como ovelhas sem pastor. Então disse aos seus discípulos: a seara é grande, mas os trabalhadores são poucos. Peçam, pois, ao Senhor da seara que envie trabalhadores para a sua seara. Esse texto fala da ação de Jesus naqueles seus 3 anos de ministério público, que ele ia passando por cidades, por vilas, povoados, tendo compaixão das pessoas. E esse é um dos momentos que Lucas narra, no capítulo 7, um desses momentos em que Jesus passava por um povoado e teve compaixão de uma mulher aflita, de uma mulher que estava triste pela perda do seu único filho. Certo dia, Jesus passou por aquele povoado chamado Naim, e os seus discípulos, eles se depararam com um funeral, algo que
nós nos deparamos também nos dias atuais. Naim era um lindo vale, assim diz os estudiosos. Eu não sei se o pastor Fernando teve oportunidade de passar por lá nas viagens que fez. Ficava no sul da Galiléia, e o Antigo Testamento diz que aquela região era uma terra agradável, porque o som da palavra Naim é parecido com agradável, formoso. Mas para aquela mãe, tudo menos agradável naquele dia em que ela perde o seu único filho. O seu único filho estava morto. E nós temos que lembrar que o texto diz que ela era viúva. Ela já havia perdido também o seu marido. A maior alegria de uma mulher judia era ter um filho. A sua maior tristeza era perdê-lo. Marido e filho mortos significavam também para aquela mulher uma vida de pobreza, o que equivale hoje à perda de uma aposentadoria, à perda de um plano de saúde. Aquela mulher estaria desamparada, numa situação de muita aflição. Talvez o sentimento também de culpa tenha se juntado a tudo isso, pois se acreditava que a morte prematura de um filho era castigo por algum pecado. É provável que as más línguas estivessem julgando aquela mulher. Que pecado ela cometeu para que perdesse o seu filho assim, prematuramente? Mas isso sobre os seus ombros aumentava a sua aflição e a sua tristeza. E lá ia o funeral. Normalmente ele era realizado às 6 horas da tarde, quando se terminava o trabalho do dia. E o morto era enterrado no mesmo dia. Provavelmente aquela mulher, pela manhã, estava preparando o corpo do seu filho para ser enterrado. E à tarde o levava para o cemitério. A cidade reuniu-se na porta da casa daquela mulher. E as mulheres iam à frente naquele cortejo fúnebre. Porque os judeus acreditavam que fora o pecado de uma mulher que trouxera a morte ao mundo. E, portanto, a morte deveria ser tirada do mundo pelas mãos das mulheres. E, por isso, elas iam à frente. O que acrescentava ainda mais humilhação e sofrimento àquela mulher. Alguns tentavam compartilhar o sofrimento daquela mulher com um gesto simbólico, ajudar a carregar aquele corpo numa maca, numa cama mortuária. E carpideiras, aquelas mulheres contratadas para chorar, e flautistas iam por último cantando e lamentando: chorem com eles, todos vós de corações amargurados. O texto sugere que uma outra multidão ia ao encontro daquela, a multidão que seguia a Jesus, e talvez uma multidão maior que aquela que saía da cidade para enterrar aquele filho único da viúva. Jesus ia seguindo desde Cafarnaum, e de repente ele se encontra com aquela procissão fúnebre que saía de Naim. Jesus chegou, dá a entender o texto, quando o cortejo estava atravessando os portões da cidade e os dois grupos se encontraram ali. E é aqui que o amor entra em ação de forma extraordinária. Porque Jesus sente o que aquela mãe sente, o que aquela viúva sente. Ao vê-la, diz o versículo 13, a sua primeira parte, o Senhor se compadeceu dela. A primeira coisa que Jesus fez foi olhar para aquela mulher no meio daquela multidão. Isso por si só já nos traz uma grande mensagem de conforto e de encorajamento nesta noite. Eu e você não somos mais um na multidão. O Senhor tem um olhar especial
para cada um de nós nesta noite. Ele olha com compaixão para cada um de nós. E a primeira coisa que Jesus fez foi olhar para aquela mulher aflita e triste. Jesus viu aquela mãe em meio àquele tumulto provocado pelo encontro de dois grandes grupos. Jesus enxergou, Jesus viu aquela viúva e se compadeceu dela. Compaixão, aliás, é o sentimento atribuído com mais frequência a Jesus Cristo. Compaixão. Ele é o nosso Senhor compassivo. E a palavra compaixão, que vem do grego, significa ser movido pelas entranhas. Eles achavam que as entranhas eram a sede das emoções, do amor e desse sentimento que se compadece das pessoas. Como a palavra não tem a mesma força no português, algumas traduções recorrem às expressões como foi movido por íntima compaixão, tentando descrever esta palavra grega usada para compaixão. Esta palavra revela em profundidade e em intensidade o impulso que Jesus tinha em favor dos necessitados, daqueles que sofriam, e neste caso, a respeito daquela mulher, daquela viúva. E essa atitude traduz o perfil de seu caráter, refletindo com perfeição a imagem do Deus invisível, a exata expressão do Deus Pai. Jesus tem um coração compassivo, pois Ele é Deus compassivo. Jesus percebe a amargura daquela mulher e sofre, portanto, com ela naquela hora. Jesus foi movido por esta compaixão e Ele adentrou no mundo daquela mulher e sentiu o que ela estava passando. Você já sentiu algo semelhante na sua vida? Eu tive essa experiência recentemente, de me compadecer de uma mãe que estava procurando seu filho por tantos dias e o encontrou morto, jogado numa sala de um ML. Ter compaixão é sentir a dor, e esta igreja tem sentido essa dor com esta mãe. Mas Jesus, Ele não só sente o que aquela mãe sente, mas Jesus traz esperança. Nesse mesmo versículo, Ele diz, não chores, não chores. Ele sente a angústia daquela mulher, mas Ele não se deixa dominar por esse sentimento, Ele sente, no entanto, Ele não se deixa confundir com ela. Alguém pode achar que Jesus interferiu no processo de sofrimento daquela mulher. A psicologia moderna ensina que não nos cabe dizer a uma pessoa como ela deve se sentir. Mas aqui não é qualquer pessoa, não é qualquer psicólogo que está dizendo para aquela mulher, não chores. Mas pense comigo uma coisa, você que já teve filhos pequenos e eles já vieram chorando para você, dizendo, papai, eu me machuquei, mamãe, eu me machuquei, olha o meu joelho, está todo ralado. O que que geralmente nós dizemos para os nossos filhos? Olha, não chore, isso vai sarar. E sabe por que que nós falamos isso? Porque nós sabemos que realmente vai sarar. Nós sabemos que daqui a pouco nós vamos colocar ali um curativo e vai sarar. Ele vai parar de chorar. Por isso nós dizemos para os nossos filhos, não chore. Jesus sabia que aquela mulher tinha motivos para ter esperança e não chorar. Ele sabia. Mais do que ninguém. Mais do que ela mesma. Sabe o que Jesus faz? Jesus toca de leve no esquife. Algumas pessoas pensavam que Jesus tocava algum instrumento, que esquife deveria ser um instrumento, mas não. Esquife é a maca ou aquela cama para os funerais daquela época.
Eu já presenciei cenas de desespero parando um funeral, segurando o caixão para que ele não fosse para a sepultura. Mas Jesus demonstra naquela hora brandura e força, porque ele se coloca no meio de um funeral. Isso não era costume. Aliás, aquela multidão que vinha com Jesus deve ter se aberto em dois grupos para que o funeral passasse. Mas Jesus entra no meio e toca, mostrando brandura e força naquele momento. Porque quem tem mesmo autoridade, normalmente é assim, discreto. Como, por exemplo, o César, que decidia entre a vida e a morte de uma pessoa com um leve sinal de polegar. Jesus toca suavemente. E a atitude de Jesus demonstra que ele é o Rei dos Reis, o Senhor dos Senhores, pois o que ele faz a seguir é prova nua e crua do seu poder. Ele diz para aquele jovem, ele diz para aquele moço: moço, eu te mando, eu te digo, levanta-te. E aquele moço se levantou e se assentou. Foi-lhe dada novamente a vida por aquele que é Senhor da vida. Ele tinha razão em dizer para aquela mãe: não chores. Um grande temor se instaurou no meio do povo. E eles afirmaram o seguinte: grande profeta se levantou entre nós e Deus visitou o seu povo. Depois de 4 séculos de silêncio, surgiu novamente um profeta. E é interessante que há 8 séculos atrás daquele momento, a poucos quilômetros dali, Eliseu havia ressuscitado o filho da Sunamita. Isso está lá registrado em 2 Reis, capítulo 4. Só que Eliseu teve que gesticular muito, teve muito trabalho para realizar o milagre. Jesus, sem esforço nenhum, ressuscitou o filho da viúva. Alguém maior que Eliseu se fez presente naquele lugar. E é o mesmo que está presente hoje aqui, para te abençoar, para me abençoar. Porque onde Jesus está presente, Deus está visitando o seu povo. Quando nós pensamos que tudo terminou, então, milagre realizado, aquela mãe certamente muito alegre, Jesus agora recebendo os aplausos, o povo com grande temor, o povo extasiado diante daquele grande milagre, mas não, ainda tinha coisas por vir. Jesus não perdeu aquela mulher de vista, porque sabe o que ele faz? Jesus toma aquele menino e o restitui à sua mãe. É como se o seu olhar estivesse somente naquele menino e naquela viúva, naquela pobre mãe. E ele toma aquele menino e restitui a sua multidão, a sua mãe. A multidão naquela altura era grande demais. Todos os olhares se voltavam para Jesus. Ninguém tinha visto coisa igual. Um milagre digno de ser retratado em um livro, de ser contado num filme, de ser contado numa entrevista de TV. Mas, no entanto, os olhos de Jesus estavam ainda fixos naquela viúva. Jesus não pensa em si, em se beneficiar com aquele milagre poderoso, como fariam e fazem muitos pregadores ungidos hoje. Jesus não. Ele não se distrai com o próprio milagre. Ele pensa apenas nas pessoas. O seu olhar ainda está na obra que ele veio realizar na vida daquela mulher. Ele se preocupa, então, tanto com a necessidade física do filho, quanto com a necessidade emocional daquela mãe. Jesus possui poder, mas também ternura e graça. Geralmente, falta forças
as pessoas ternas e falta ternura às pessoas fortes. Mas Jesus tem ambas. Jesus age com brandura e Jesus age com força. E por isso que Ele nos toca para a vida toda quando faz isso. Jesus nos mostra nesse milagre. Jesus nos mostra nesse encontro com esta mulher. E em muitos outros relatos dos evangelhos, como amar ao próximo. Olhe para ele. Sinta a sua dor. E então o ajude sem tirar os olhos dele. Se ajudarmos uma pessoa, mas não gastarmos tempo para olhar para ela e para sentir o que sente, o nosso amor será frio. Se olharmos e sentirmos, mas não ajudarmos em nada, o nosso amor será banal. O verdadeiro amor faz as duas coisas. Ele olha, ele sente e ele age. E é isso que significa a diaconia da igreja. É isso que significa o ministério diaconal da igreja. A semelhança de Jesus, amar as pessoas dessa forma, olhando para elas, sentindo a dor que elas sentem, com compaixão, e ajudando-as com os recursos que Deus tem nos dado para ajudá-las. O verdadeiro amor faz essas duas coisas. Eu gostaria de terminar lembrando a você de algumas coisas. Primeiro, que nós temos ali o encontro de dois grupos em Naim. Um alegre, que estava seguindo a Jesus, indo para a cidade. O outro triste, lamentando a morte, indo para o cemitério. Em termos espirituais, cada um de nós se encontra em um desses grupos. Se cremos em Cristo, nós estamos indo para a cidade celestial, que Ele preparou para nós. Mas, se estamos mortos em nossos delitos e pecados, nós já estamos no cemitério e sob a condenação de Deus. Mas há um encontro aqui também de dois filhos únicos. Você percebeu isso? Dois filhos únicos. Um estava vivo, mas destinado a morrer, a dar a sua vida para a salvação de muitos. O outro estava morto e destinado a viver, a voltar à vida pelo poder do Senhor Jesus Cristo, que fala também espiritualmente da nova vida que Ele nos traz, pela sua morte e pela sua ressurreição. Mas havia ali, e eu gostaria de destacar isso, o encontro entre dois sofredores. Jesus, o homem de dores, que sabe o que é padecer. E por isso, ele não teve dificuldades em se identificar com o sofrimento da viúva. Eu me encontro com muitas pessoas que não entendem o seu sofrimento, não entendem a sua dor, não entendem porque Deus permite e acham que Deus não se importa. A única coisa que eu posso dizer para essas pessoas, porque eu digo para mim, porque também muitas vezes não entendo o meu sofrimento, é que nós temos um Deus que compreende o nosso sofrimento. Jesus se encarnou, Ele experimentou a nossa dor, o nosso sofrimento, e a maior dor, a própria morte, Ele enfrentou por nossa causa. Ele nos compreende na nossa dor e no nosso sofrimento. E por fim, nós temos aqui o encontro entre dois inimigos irreconciliáveis. Jesus e a morte. E Jesus enfrentou a morte e a venceu. O último inimigo a ser vencido. Glória a Deus por isso. Porque a morte nunca será a última palavra para o crente. Porque Jesus Cristo é a ressurreição e a vida. E Ele fez tudo isso porque nos amou. Tanto nos amou, como este hino que iremos cantar, que fala que não só que Ele nos amou, mas que Ele nos ama. Ama a mim e ama você. Se como
aquela viúva que passava por tremenda aflição, por tremenda tristeza, que pensava que a sua vida tinha acabado. Se você estiver passando por esse momento na sua vida, saiba que Jesus olha para você com um olhar de compaixão, para te dar vida, para te dar esperança, para agir com amor em seu favor. Vamos cantar deste amor? Vamos nos colocar de pé e vamos entoar o cântico Destino. Gostaria que nós cantássemos até duas vezes. Ele é curto, vamos cantá-lo duas vezes. Obrigado, Senhor, pelo Teu grande amor, revelado naquela maldita cruz, que era onde nós deveríamos estar. Mas o Senhor foi ao Calvário por nós, porque nos amou. Obrigado, Senhor, pela Tua graça, pela manifestação maior do Teu amor em nosso favor. Ó, querido Deus, o Senhor conhece cada coração aqui. E o Senhor olha para cada um com um olhar de compaixão. Realiza, Senhor, o mesmo milagre que o Senhor realizou em Naim. Dá nova vida, Senhor. Tira da morte, tira da cegueira, oh Deus. Traz para a vida, uma vida com significado, uma vida com propósito. Ó, Senhor, visita-nos nesta noite, como o Senhor visitou aquele povo em Naim naquele dia. Ó, Jesus bendito, nós precisamos do Senhor. Filho de Davi, tem misericórdia de cada um de nós. Obrigado, Senhor, pela salvação que temos em Ti. Recebe a nossa gratidão, recebe o nosso louvor, pois nós o fazemos em nome do Senhor Jesus. Amém. E agora, irmãos e irmãs, que a graça do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, que o amor de Deus, o nosso eterno Pai, que a comunhão, as consolações do Espírito Santo repouse sobre cada um de vós e sobre todo o povo de Deus espalhado sobre a face da terra, hoje e para todos sempre. Amém e amém. Assentai-vos, queridos.
Nesse mês de julho nós temos um programa especial de evangelização e testemunho aqui em nossa igreja, em nosso bairro, em nossa cidade. Eu convido a Silvia, pode vir aqui, Silvia, para nos trazer mais informações sobre esse programa, por favor. Quero trocar o microfone, se parece sensacional. Essa programação vai compreender alguns dias. Então, nós teremos no dia 19, próximo sábado, e no dia 26, o sábado seguinte, nós teremos o evangelismo em duas praças próximas aqui da igreja. Nós iremos nos encontrar aqui na igreja às 9:30 da manhã, sair daqui às 9:30 da manhã, porque está marcado nas praças às 10, até por volta do meio-dia, mais ou menos. Nós iremos, as nossas crianças com suas famílias, os diáconos, os jovens, os professores da escola dominical. Então, toda a igreja, todo aquele que estiver sentindo vontade no seu coração de aproveitar essa oportunidade, da gente estar transmitindo o evangelho para fora dos portões da nossa igreja, junte-se a nós. Nós preparamos uma camiseta, é essa que eu estou vestindo, o Happy Day. Essa camiseta ela vai ser, todos nós vamos estar vestidos com essa camiseta nas praças. Os jovens farão a pantomima e o que eles costumam fazer nas viagens missionárias. As nossas crianças irão cantar, haverá pintura, e nossas crianças vão distribuir um convite para uma tarde muito especial, que vai ser no dia 26, das 14 às 17 horas, aqui na igreja. Vai ser uma festa, convidando essas pessoas para essa festa, para virem brincar, ouvir a palavra de Deus, ouvir teatro. Então, é uma programação que está englobando a igreja toda. Nós estamos vendendo essas camisetas. Graças a Deus, nós já vendemos 100 camisetas pela manhã. Nós estamos fazendo já encomendas, porque ultrapassou o que nós já tínhamos pedido. Então, aqueles, por favor, que quiserem as camisetas, deem o nome para nós agora. Nós ainda temos algumas numerações, mas vamos encomendar mais amanhã. Então, por favor, dê o seu nome agora. Se possível, eu já deixo o pagamento, porque nós precisamos pagar lá as camisetas. Mas é um trabalho muito importante. Aquele que não puder estar com a gente lá, por favor, ore por esse trabalho. Nós estaremos fora da igreja. Nós vamos levar a palavra de Deus para outras pessoas. Então, ore por nós. E ore por cada um que vai receber essa palavra, que o Espírito Santo de Deus possa tocar nos seus corações. Amém. Obrigada. Obrigado, Silvia. Nós também gostaríamos de saber se tem alguém que está nos visitando hoje. Se tiver e pudesse colocar de pé, por favor. Temos ali em cima um grupo de pessoas, temos vocês. Também gostaríamos de saber o nome de vocês. Marco. Arthur e Ana Paula. Por favor, receba os nossos cumprimentos. Os irmãos estão aí perto dessa família, queria cumprimentá-los. E você, qual é o seu nome? Heitor. Muito bem-vindo, Heitor. Receba os nossos cumprimentos também. E vocês aí? André. Júnior, Carol e André. Bem-vindos. Também receba os nossos cumprimentos. Bom, o departamento de eventos precisa se reunir agora, depois do culto, uma reunião aqui mesmo à frente, nesse banco aqui da frente, para trabalhar, para planejar a sua participação nesses dois eventos, esses dois dias que a Silvia falou aqui para a gente. Que o Senhor nos acompanhe e nos dê uma semana na sua presença.